Gente, o tamanho desse formigão, olha. A ferroada dele dói bastante, olha. Porque ele aplica através do... Gente, na ponta do rabo dele aqui tem a ferrão, olha. E vocês podem ver. E ele aplica. É isso aí, gente. O vídeo hoje foi esse. Deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe.